E agora eu convido a você a orar comigo. Nessa quarta-feira temos missa de libertação. Então já vamos pedir pela nossa libertação. Vamos pedir ao Senhor que nos liberte de todo o mal, de toda a contaminação, de toda a cilada, de todas as dificuldades. Diga comigo, Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, nessa quarta-feira, eu renuncio todo o poder das trevas. Eu renuncio toda a maldição, toda a contaminação. Renuncio todas as forças negativas. Renuncio toda a cilada. Eu renuncio tudo que não vem de Deus. Hoje, no nome de Jesus Cristo, eu renuncio todo espírito de praga, de mentira, de falsidade, de inveja, de idolatria. Eu renuncio no nome de Jesus Cristo todas as vezes que pessoas falaram e jogaram praga em mim. Eu estou renunciando no nome de Jesus Cristo. As que me desejaram mal, os que pensaram mal, Senhor, eu renuncio no teu nome tudo que é negativo, que tentou entrar na minha vida ou tem entrado. Eu renuncio agora, Senhor. Renuncio toda a doença hereditária. Renuncio agora a todo o trabalho de feitiçaria e de bruxaria feito, Senhor, para destruir a minha vida e a vida da minha família. Eu renuncio no teu santo poder, Senhor. Renuncio agora toda a murmuração, toda a condenação, toda a miséria, toda a praga. Eu renuncio no teu santo nome, todas as forças satânicas, todas as entidades, todos os pensamentos diabólicos. Eu renuncio todas as legiões de demônios. Eu renuncio no nome poderoso de Jesus Cristo. Eu renuncio todas as pragas que alguém tenha me jogado. Renuncio no nome poderoso do Senhor todo espírito de violência, todo acidente, toda doença hereditária. Renuncio no nome de Jesus Cristo todo espírito de atraso. Eu renuncio no nome de Jesus Cristo todo espírito de preguiça, de desemprego, de violência, de vício, toda escravidão de vício. Eu renuncio no nome de Jesus Cristo. Renuncio todo espírito de separação na vida de todos os casais que estão me acompanhando. Eu renuncio agora no nome poderoso de Jesus Cristo tudo aquilo que não vem de Deus. E no nome de Jesus Cristo eu tomo posse da graça de Deus, do poder de Deus e da força de Deus. No nome poderoso de Jesus Cristo, eu estou tomando posse de todas as graças que o Senhor reservou para mim. Nessa quarta-feira, eu tomo posse da bênção. Eu tomo posse do projeto de Deus. Eu tomo posse da força de Deus e da graça de Deus. Eu estou tomando posse no nome poderoso de Jesus Cristo, de tudo que o Senhor planejou para a minha vida. Eu tomo posse e aceito, porque o meu Senhor e meu Deus é o meu libertador, é o meu pastor, é o Senhor que me conduz, é o Senhor que me transforma, é o Senhor que me ajuda. Nesse dia, no nome poderoso de Jesus Cristo, pela força poderosa de Jesus Cristo, eu tomo posse da graça que o Senhor tem para mim. Nesse dia, no nome poderoso de Jesus Cristo e no nome da Igreja de Jesus Cristo, no nome da minha ordenação sacerdotal, eu quebro todas as correntes do mal, arranco todas as raízes que nos atrasa. É no nome da Igreja de Jesus Cristo que eu te liberto. Eu te liberto de todas as tristezas e doenças, depressões. Eu te liberto de todas as situações de morte. No nome da Igreja de Jesus Cristo, eu te liberto de todas as forças malignas. No nome do Senhor, no nome da minha ordenação sacerdotal, eu entro na tua casa agora, através dessa emissora, e te liberto de tudo aquilo que não vem de Deus, e te liberto com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Na alegria do Senhor, fica com Deus. Nos acompanhe pelas redes sociais e pelas emissoras que transmitem o nosso programa e venha participar das nossas celebrações aqui no Centro de Evangelização da Comunidade Renascidos em Pentecoste. Fica com Deus e até amanhã, se Deus quiser.